Olá pessoal, tranquilidade? Sejam bem-vindos ao canal Sony Studios, meu nome é Washington e estamos aqui para mais um vídeo do nosso canal. E se você não é inscrito ainda, já clica aqui embaixo, se inscreve e claro, ativa o sininho de notificações para você poder ser avisado quando um vídeo nosso novo sair. E hoje eu trago aqui no canal alguns perfumes que eu já deveria ter trazido há muito tempo, desde o ano passado para o canal, mas antes tarde do que mais tarde, né? E a empresa que eu vou trazer hoje, vou apresentar alguns perfumes, é a casa de perfumaria Inspirato Essence. Uma casa de perfumaria de contratipo que se inspira em fragrâncias de designers e também de nicho. E eu vou trazer aqui duas fragrâncias dessa casa. E já deixo aí meu abraço e meus cumprimentos ao Petrônio, dono da empresa, e também a Andréia, sua esposa, ambos que lideram aí a empresa Inspirato. O perfume que eu vou trazer aqui é o Sultan de Muscat, um perfume dificílimo de encontrar no Brasil, que nem eu nunca vi no Brasil aqui, mas lá fora algumas pessoas ainda têm para venda, mas é muito difícil de achar, tá? E a Inspirato tem aí um contratipo inspirado nessa fragrância que tá aqui do meu lado, inclusive. Tá aqui o frasquinho, ó. Já usei bastante, ó. É uma fragrância deliciosa. Uma fragrância amadeirada, com couro, com patchouli, né? Também tem ali notas de madeiras escuras, como madeira de guaiaque, tem o oud, e também tem o sândalo, né? É uma fragrância muito sofisticada, é uma fragrância envolvente, e todas essas notas compõem para que ela fique até também sedutora, de certa forma, claro, né? Depende do tipo de perfume que você gosta e do que a pessoa que está próxima de você também gosta da fragrância. Pode ser uma fragrância que alguns vão gostar, outros não, e isso é natural, mas é uma fragrância que para mim ela soa bem misteriosa e também muito sensual e sofisticada também. Eu tenho ela aqui já na fita olfativa, né? Eu uso bastante essa fragrância, bastante, tá quase acabando aqui já, né? Tem que comprar outro aí na Inspirato. Essa fragrância que eu comprei ano passado, né? Dei um blind nela, né? Já pedi ela e gostei pra caramba dessa fragrância. É uma fragrância nos moldes da perfumaria árabe, né? Ela não é tão pungente, pelo menos não o contratipo, mas ela é uma fragrância que se faz notar. Se você utilizar ela, as pessoas vão notar que você está utilizando um ótimo perfume, tá? Vão notar realmente. Toda vez que eu usei esse perfume, eu não diria todas, mas muitas vezes as pessoas que sentiram esse perfume em mim perguntaram qual era o perfume que eu estava utilizando. Então, chama atenção sim, esse frasco aqui é de 50 ml, né? Vocês podem adquirir diretamente lá no site da Inspirato ou falando com eles também pelo Instagram, tá? E esse aqui é o Sultan de Muscat da Inspirato Essence, uma empresa de Fortaleza, no Ceará. E eu vou trazer mais uma outra fragrância aqui para mostrar, tá? Já num frasco com uma leve mudança aqui. Esse frasco já muda a tampinha, né? A tampinha do outro é um pouco quadrada, essa aqui é diferente, ó, né? E essa fragrância aqui, ela é inspirada no La Nuit de l'Homme, lançado ano passado pela Inspirato, tá? Claro, a fragrância original, ela é mais antiga. A fragrância original é de 2009, ela é lançada pela empresa Yves Saint Laurent, uma casa de perfumaria renomadíssima aí, né, com grande tradição. Quem criou a versão original foi a Anne Filippo, junto com o Dominique Roupion, dois perfumistas fantásticos, e é um perfume amadeirado e especiado, muito, muito, assim, estiloso. Eu gostei muito do original, eu tive o original, agora eu tenho somente o decante, e esse aqui me serve muito bem porque é um ótimo resumo da fragrância original, tá? Substituir a fragrância original? Claro que não. Equipara-se à original? Claro que não, mas para mim é o suficiente essa fragrância, que me dá exatamente o que eu quero no La Nuit de l'Homme, tá? Eu tenho aqui na fita olfativa já a fragrância borrifada, né? Ela é realmente deliciosa. E é uma fragrância, a linha L'Homme, para quem não conhece, a linha L'Homme, ela carrega um certo DNA, que é uma mistura de algo um pouco mais picante, eu diria ardidinho, com algo mais cítrico. Então, essa fragrância aqui, ela vai combinar o cardamomo, aqui é cardamomo pra caramba, então se você não gosta de cardamomo, foge disso aqui. Então, a linha L'Homme, ela tem cardamomo e bergamota, né? Vamos dizer assim, nesse combo. O L'Homme Ultimé, por exemplo, ele tem bergamota e gengibre. E a linha L'Homme tradicional, o primeiro, também tem esse combo de
É, bergamota, cardamomo e aí segue-se com madeiras e outros ingredientes. Mas acho que no DNA das fragrâncias Lhomme, que são fragrâncias mais sofisticadas, fragrâncias para um lado mais executivo, mais estiloso, mais classudo, né? Então, são fragrâncias que têm essa combinação bem sofisticada, tá? Então, se você quer chamar atenção de forma assim, bem sofisticada, acho que essa fragrância pode ser interessante para você, né? A fragrância Lanois de Lhomme, ela é mais para usar à noite em climas mais frios, tá? Assim, quando usei a original. Mas eu utilizava normalmente no dia a dia, só que controlando nas borrifadas. Essa aqui eu acho que tá um pouco mais versátil, então você pode utilizar no dia a dia tranquilamente, controlando nas borrifadas também, porque muitas vezes você está acostumado com a fragrância, então você borrifa bastante e não percebe que a fragrância já está muito, muito, muito aplicada. Então é bom dar uma controlada, né? Esse aqui é um frasco também de 50 ml. Esse aqui já foi um presente, né, do Petrônio. Muito obrigado aí, Petrônio e Andréia, né? Me mandaram de presente essa fragrância no ano passado. Eu levei em viagem, né, para o Nordeste, e mesmo no Nordeste, num calorzão, eu usei bastante. Praticamente tudo que eu usei da fragrância aqui, eu usei no Nordeste, né? Como eu tenho outras fragrâncias da Inspirata, então eu vou ali trocando de fragrâncias, mas são duas fragrâncias que eu uso bastante, é La Nuit de l'Homme, de Yves Saint Laurent, e o Sultan de Muscat, da empresa Rituals, aliás, eu não citei, tá? Mas durante o vídeo eu vou colocar para vocês as imagens dos perfumes originais, assim como a empresa que faz eles também, tá? E possivelmente eu também coloco embaixo a pirâmide olfativa também, para vocês poderem se aprofundar mais nessa questão, tá? Então, esse foi aqui um vídeo sobre dois perfumes da Inspirato, Sultan de Muscat, o meu queridinho, e aqui o La Nuit de l'Homme de Yves Saint Laurent, duas inspirações da Inspirato que eu gosto muito e uso bastante, tá? Inclusive, no próximo vídeo eu vou trazer. Próximo, eu vou lançar antes ou depois um unboxing da Inspirato, que eu acabei de comprar vários perfumes da Inspirato em volumetria menor e farei um unboxing para mostrar para vocês. Eu acho que eu vou colocar lá no Instagram e depois eu vou colocar no YouTube, tá bom? Então, muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui, tá? Se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações e tchau, até a próxima.